Manutenção de smartphones, tablets, CPUs e notebooks é na Intercell com atendimento a domicílio em BH e Pará de Minas. Links e cupons de desconto na descrição. Parabéns para mim nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para mim nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva eu! Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. Bom, gente, então, é isso aí. Hoje é dia 21 de novembro de 2018. Eu, Luciano Magno, de Macedo, estou com... De Macedo! Eu não sou parente dele não, tá? Antes que pergunte. É já parente pergunta... meu. Eu sou parente da Sara, não do Edi. Então, gente, hoje meu aniversário. E o que que torna ele um pouquinho mais especial do que os outros? Porque começa um outro ciclo, né? Eu conto os ciclos. Teu ciclo até os 10 anos, os 20 anos e eu estou entrando no ciclo dos 30 anos. Estou completando... Diga década. O aniversário é meu e eu falo. Você vai me tacar um chinelo perto do dia do meu aniversário? Bom. Beleza. Bom, então tá, completa-se década, né? Estou entrando agora nos 30. 30 anos hoje. E assim, não vou ficar aqui, ah, eu quero isso, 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 porque, gente, vocês são inscritos, não são o Papai Noel. Se caso alguém quiser mandar presente, se quiser, se não quiser, não precisa. Já agradeço vocês assistirem, isso pra mim já é um presente muito bom. A caixa postal tá aparecendo aqui. Mas assim, vamos falar sério. Por que que eu tô gravando esse vídeo, além de falar com vocês que hoje é meu aniversário? O que que mudou pra mim dos 20 pra agora, os 30 anos? Uma dezena. Quanto tempo passou e o que que foi diferente desde então que fez com que eu tivesse mudanças em mim? E com isso, assim, essas mudanças no corpo, no pensamento, enfim, de tudo. Por exemplo, foi com 20 anos que eu perdi minha virgindade. E desses 20 aos 30, eu vou falar que foi assim, aventuras, desventuras. Mas eu posso falar que com 30 anos eu tô bem melhor do que eu com 20. Seja na questão física, na questão psicológica, na questão sentimental, na questão... até assim, cosmológica. Porque eu com 20 era uma pessoa extremamente revoltada com Deus, com a igreja. Até porque era muito recente a ideia de eu ter saído da igreja. E agora eu posso dizer que assim, isso mudou. Porque agora eu tenho mais proximidade de Deus. Mesmo não sendo uma pessoa religiosa. Se é que vocês me entendem. E com isso, assim, questão física, gente, eu com 20 anos não aguentava nada. Qualquer coisinha me cansava, qualquer coisa me desanimava. E agora com 30, bem diferente. Se me perguntassem com 20 anos se eu ia estar aqui, do jeito que eu tô, fazendo vídeo no YouTube, eu não ia pensar isso nunca. Eu não tinha o pensamento que eu tenho hoje. Então assim, se caso você tem 20 anos, quer saber como é que é chegar nos 30, uma coisa eu te falo, a questão de limitação física não pega em nada, você não sente isso, você pode praticar esportes, você pode fazer suas coisas, você vai sentir que assim, tá na mesma, se você tiver um controle da sua vida. E eu assim, chego aos 30 satisfeito, sabe? Eu tinha falado, eu tinha pensado pra mim assim, não vou me casar antes dos 30. Casei. Há quem diga, por exemplo, que quem chega
aos 30 você já tem que chegar com uma profissão, ganhando muito dinheiro, sendo muito bem sucedido, coisa que nessa área eu não sou. Com 20 anos eu estava fazendo teatro no NET, estudando curso de teatro no NET. É um curso extremamente simples, que te dá uma boa base de desinibição e mais nada. Sonhando, vislumbrando e maravilhando com a ideia de poder fazer novelas na Rede Globo. Hoje, sinceramente, eu tenho total aversão a essa emissora. Mas enfim, é isso. Se você imagina como é que ia chegar nos 30, acha que vai mudar muita coisa na sua vida, saiba que assim, a questão física não pega tanto. Você não sente tanto problema nisso. O que pode sim mudar é a questão psicológica, a questão da sua forma de agir, ou até mesmo a evolução quase que natural da sua forma de pensar. Existem pessoas que mantêm o pensamento infantil, por assim dizer, dos 20 anos? Tem, infelizmente tem. Mas eu fico satisfeito de ver que assim, tive uma melhora. Questão de paciência, eu sempre fui uma pessoa que eu falo, gente, quando tava distribuindo paciência, eu não entrei na fila, ou então, quando chegou a minha vez, não me deram. Porque é uma coisa que eu não tenho. Hoje, por assim dizer, tá um pouquinho mais evoluído nessa parte. Eu consigo pelo menos ponderar antes de explodir. Coisa que com 20 anos eu explodia sem pensar duas vezes. Mas posso dizer, cheguei aos 30, era um grande tabu pra mim como é que seria chegar nessa idade, que ela é tão emblemática pra mim, porque eu tenho um sentimento. Há um tempo atrás, 27, alguma coisa aconteceu, não sei o que que era. Meu pai morreu quando eu tinha 27 anos. E agora eu tenho esse sentimento dos 30, que alguma coisa vai acontecer na minha vida com 30 anos, eu não sei o que que é. Mas é algo que vai impactar diretamente na minha vida e eu sinceramente não sei o que que é. E seja lá o que for, a única coisa que eu peço a Deus é que não seja nada relacionado à minha esposa. Que não seja nada de ruim com ela. Porque se acontecer alguma coisa com ela, vai refletir até mais em mim, que sou tão dependente dela. Seja sentimentalmente, psicologicamente, afetivamente, ou até mesmo presencialmente falando, quando eu fico muito tempo longe dela, eu não fico bem. Mas enfim, é isso. Espero não ter sido enfadonho esse vídeo, gente. Tô gravando aqui só pra mostrar mesmo, né, que tô ficando velho. Vai perguntar assim, vai ter festa? Não. A Sara, há dois domingos atrás, contados a partir dessa data, né, ela me engalobou direitinho, falou que ia fazer um bolo pros primos dela que fazem aniversário próximo a mim. Aí eu cheguei lá, falei, vou comer um pedaço de bolo no pleno domingo. Chegava lá, o pessoal, parabéns! Nossa, velho, eu fiquei muito feliz assim. Era um bolo gostoso de chocolate com morango, com recheio de ganache. Naquela parte, o ganache derreteu. O ganache é um creme de chocolate com Nutella. Nossa, cara, tudo que eu mais amo. Foi sensacional assim. E caso você fique interessado em saber alguma coisa relacionada à astrologia, gente, dia 21 de novembro é o último dia do signo de Escorpião. É o terceiro decanato de Escorpião, tá? Eu sou Escorpião com ascendente em Libra, Lua em Áries, coisa que assim, eu detesto. Tem alguém de Áries aí, me desculpe, mas eu ter a Lua em Áries é uma merda, sabe? Eu tenho todo o mapa astral, mas eu não percebo muito isso. E talvez o ascendente em Libra dá uma amenizada na coisa, porque ser Escorpião não é fácil. Conviver com Escorpião, dependendo da pessoa, também não é fácil. Eu tenho tentado ser o menos pior possível, tá? E só respondendo a última pergunta, você deve estar percebendo que aqui, ó, tá uma cor diferente.
é pelo seguinte: eu amarro um lenço na cabeça antes de colocar o capacete. Eu trabalho fazendo entregas de almoço, além de estar aqui, né, fazendo os vídeos aqui. E faça chuva, faça sol, eu estou trabalhando. E aí o que acontece? Por causa desse lenço, fica parecendo que eu tomei sol de chapéu. É igual, por exemplo, olha só, tá vendo que a cor fica diferente? É por causa da luva, caso vocês fiquem curiosos aí. Mas enfim, é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado, tenham assistido. Se quiser mandar parabéns nos comentários, pode deixar, eu vou ficar muito feliz em ler, tá bom? E é isso. Que esse não seja o último aniversário da minha vida. Que mais outros 30, talvez 60 anos estejam aí à frente. E eu não ouso deduzir como é que vai estarei no ano que vem, porque a minha vida ultimamente ela tá acontecendo tantas coisas assim que eu nem esperava, que eu sinceramente não me atrevo a chutar como é que vai ser. Enfim, é isso. Nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus, que Deus abençoe e até a próxima. Tchau, gente. Fui. Mais velho, mas fui.